Aqui observamos também o forte da Ínsua. Ele se localiza em uma ilha bem ao lado da Foz do Rio Minho, o seu encontro com o Oceano Atlântico na Vila de Caminha. Este é o Monte de Santa Tegra, já no litoral da Espanha, da Galícia, e observa-se no seu cume um castro, que é uma antiga construção dos povos celtas, e há muitos na Galícia e também no norte de Portugal. Há inclusive uma cidade de Portugal chamada Castro da Ínsua. Observamos também aqui um antigo moinho, muito bem preservado, restaurado. Hoje utiliza-se moinhos modernos, mas é muito bonito ver a preservação desta identidade. Aqui aproximamos da praia de Moledo, é uma praia que fica entre Caminha e Vila Praia de Âncora, muito bonita, uma boa estrutura de lazer. Acho bem interessante filmar aqui, pois observa-se que não há secas, e quando há muros, eles são muito baixos. Então, produz-se vegetais à beira da estrada e à beira do caminho de Santiago de Compostela. E não há este medo ou esta preocupação que há, em grandes cidades e na maioria dos países, de que a propriedade seja invadida ou de que a plantação seja usufruída, para não falar roubada, Então, acho muito bonito e diferente mostrar isso. E aqui estamos a chegar na linda Vila de Caminha. Aliás, eu farei um vídeo sobre Caminha, pois Caminha é a terra de um homem chamado Pero Vaz, que foi o primeiro homem a escrever sobre o Brasil. Ele seria o tipo do autor ou do escritor da carta de nascimento do Brasil. Uma vila muito bem bonitinha, como percebem, bem organizada, atrai muitos turistas, especialmente espanhóis, pois ali do outro lado do rio já é a Espanha. E aqui deparamos com Seixas. Seixas é uma aldeia, não sei se chega a ser vila, fica bem próxima à Caminha e possui esta bela igreja. E eu sempre me recordo também do grande Raul Seixas, roqueiro brasileiro, quando eu passo por cá. Possivelmente a família dele, que foi para a Bahia posteriormente, é originária desta região, uma região muito bela e muito rica do Minho. Aqui já estamos na estação de comboio de Vila Nova de Cerveira, estamos a chegar no meu destino final, mas eu ainda terei que subir a serra até Candemil. Vejam só que encanto, eu amo esses bichinhos, eu acho que eles proporcionam uma tranquilidade à paisagem, ao ambiente. São criaturas muito dóceis, muito amáveis, e é um dos meus sonhos ainda criar ovelhas e cabras. Muito, muito graciosas, eu amo esses bichinhos. E a paisagem aqui também é linda. Inclusive avista-se aqui a vila de Valença, já famosa ali na divisa com Tui, na Espanha. Acredito que seja a cidade do extremo norte de Portugal mais famosa. Aliás, eu acho que é vila ainda, Valença, não? Por fim, chegamos aqui a uma praia fluvial do Rio Minho. Aqui já é um outro dia após a minha chegada, mas como é uma zona muito bonita, eu resolvi colocar. Então, cumpri o final da minha jornada. Eu ainda farei um vídeo para falar sobre as minhas experiências de pedaladas aqui em Portugal, que são muito positivas. Eu espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de curtir, de compartilhar, de se inspirar também, né? A fazer pedaladas aqui no norte de Portugal e Portugal em si. E muito obrigado pela audiência. Até mais!